Oi, pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Bom, como vocês podem ver aqui, eu já tô cheia de caixa, cheia de novidade para mostrar para vocês. E hoje o modelo que a gente escolheu foi a pedidos, tá bom? Então hoje a gente vai mostrar o carrinho Crosstail da marca Galzerano, tá bom? E não é só ele não. A gente vai mostrar também a base e o bebê conforto. Então, se você quer saber para que serve a base, convido a vocês a assistirem esse vídeo aqui da Burigoto que eu vou deixar na descrição. Lá a gente explica para que serve a base e também mostra um vídeo de como instalar a base, fica muito mais prático para vocês, tá bom? Antes de começar o vídeo, vou convidar vocês para se inscreverem aqui na página, continuar curtindo e comentarem muito, mandar sugestões, dúvidas, que a gente sempre responde aqui os comentários, tá bom? Então, bora começar porque esse vídeo vai estar incrível e cheio de informações sobre o carrinho, o bebê conforto e a base da Galzerano, tá bom? Então, bora pro vídeo! Comecei aqui com a primeira caixa, eu abri, é a base, tá pessoal? Essa aqui é a base Concom da Galzerano. Então na caixa só vem a base envolvida aqui nesse saco e também tem o manual de instruções dentro da base. Vou continuar abrindo aqui o resto das coisas, tá bom? Bom pessoal, também aqui tirei o bebê conforto, tá? Aqui é mais simples, então ele vem a capota. Ela não vem acoplada, a gente vai acoplar junto. O bebê conforto e também junto com o bebê conforto já pude ver que veio esse adaptadorzinho, tá? Ele costuma ficar no cinto de segurança, beleza? Então vou colocar ele também pra abrir o carrinho agora junto com vocês. Bom, agora pra tirar aqui o carrinho, como ele é um pouco mais pesado do que o bebê conforto e a base, vamos por parte e ver o que veio dentro da caixa. Então, veio a bandeja separada, vou colocando aqui no chão. E no outro saco veio o carrinho, vou tirar ele aqui agora. Aí também veio junto com o plástico e aqui no final da caixa veio as rodas traseiras para a gente encaixar junto à estrutura do carrinho. Bom, então bora começar essa montagem aqui juntos para ver se é fácil ou não. Lembrando que é a primeira vez que eu tô montando, tá? Tô montando aqui junto com vocês. Bom, retirei, tá? Porque vem esses pininhos aqui de segurança para a gente poder instalar a roda traseira, então eu já retirei. Como a gente pode ver, a roda da frente já veio junto com o carrinho, tá bom? Então agora eu vou abrir ele para ver como ele fica. Então ele é bem simples, pessoal. Veio assim, fechadinho, que veio por fora foi a bandeja e a roda. E aí a gente vai abrir para ver o que vem mais dentro dele. Costuma vir adaptador, manual de instrução. Então a gente vai abrir junto aqui para ver o que vai rolar. Abrir, bem simples, tá baixinho desse jeito porque falta a gente encaixar as rodas e a gente vai encaixar as rodas agora, tá bom? Então, deixa eu colocar aqui de lado para vocês conseguirem observar. E lembrando que para colocar roda, tá, pessoal? A gente vai colocar assim, com essa parte preta pra gente. Por quê? Porque essa parte preta é o freio, tá bom? Então tem que ficar pra gente conseguir colocar o pé e pisar para frear o carrinho. Vamos ver se é fácil o encaixe. Vou sentar aqui e instalar. Pronto, é só você forçar ele aqui para baixo e ele vai fazer o track de que está fechado. E olha só, pessoal, super simples, de verdade, muito fácil. Aqui a capota, vou mostrar para vocês. O manual de instruções, ele veio colado aqui nessa parte, tá? Não vou retirar, só para ficar mais prático para vocês, vou colocar ele aqui em cima. E o carrinho vai ficar assim, pessoal, pronto, super fácil. Se alguém tinha dúvida se era fácil de montar, tirar da caixa, está nada a dúvida, né? Porque vocês acompanharam aqui comigo, vocês viram que foi super prático. Vou acoplar agora a bandeja que veio junto.
Vamos então colocar a bandeja. Vou deixar assim aqui para ficar mais fácil. Pronto, pessoal. Também é muito fácil acoplar a bandeja, tá? Vem um porta-copos também e aqui um porta-objeto que dá para você guardar as coisas do seu bebê. Lembrando que o Crosstail é de 0 a 15 quilos, tá bom? Então ele é desde recém-nascido, por isso essa posição bercinho totalmente deitado. E além dessa posição bercinho, ele tem mais 3 posições, tá bom? Então vamos ver aqui como que a gente pode colocar essas posições. Então já aqui atrás, ó, você vê um dispositivo para puxar. Como tá no modo bercinho, só dá para cima, então... Subiu tudo e aqui tem as demais posições. Então, aqui tá totalmente sentado, tá bom? Não tem mais posição. Deixa eu puxar aqui e descer. E aqui dá pra gente ir encaixando nas outras posições. Tanto inclinado, mais sentado ou totalmente deitado, beleza? Falando um pouco mais de características do carrinho, vem essa parte aqui embaixo do visor e olha só de pertinho. Então, para que serve o visor? Para dar uma ventilada no bebê e para você conseguir observar também quando está transportando, tá bom? Como esse modelo Crosstail não tem a alça reversível, ele só é possível passear assim com o bebê, ele vem essa tela aqui atrás para a gente conseguir olhar também o bebê. E quando não precisar, a gente cobre e aí fica mais escurinho também pro bebê. Porta-objetos, achei bem espaçoso, tá bom? Muito legal, olha só aí de perto também como é o porta-objetos. Bem legal, bem espaçoso. O freio que eu falei pra vocês. Pisei aqui, travou totalmente o carrinho. Pra destravar, só colocar pra cima. E tá pronto pra passear com o bebê também. Lembrando que o cinto do carrinho Crosstail é de 5 pontos e olha só como é super fácil também. Apertou, saiu as pontas. Tem que apertar um pouco com mais força, até é bom para a segurança do bebê. E para fechar é só encaixar. Também tem os protetores aqui de ombro para o bebê se sentir mais confortável e não machucar. E o entrepernas também tem aqui no cinto. Muito legal! Pessoal, esse modelinho 3 rodas é pra gente ter mais estabilidade em qualquer terreno, tá bom? Então, dá pra você andar em qualquer lugar aí que você vai ter mais estabilidade. Lembrando, pra tomar sempre cuidado, sempre estar com o cinto e também sempre ler o manual que acompanha junto ao carrinho, ao bebê conforto e também a base, tá? Bom, já mostrei as características dele. 3 rodas, de 0 a 15 quilos, capota expansiva, tá? A Galzerano também trouxe ele de outra cor. Esse modelo que eu tô mostrando aqui pra vocês é o todo preto, tá? Mas também tem o com a estrutura bronze, que eu vou deixar aqui do lado pra vocês verem a foto. Bom, então chegou aquele momento que todo mundo gosta de ver, todo mundo gosta de saber, que é sobre os fechamentos do carrinho. Então aqui nos nossos vídeos a gente sempre mostra todos os fechamentos de carrinho e abertura. Bom, pra abrir vocês viram que foi super fácil, tirei da caixa já, veio quase que montado. Só faltou colocar as rodas e a bandeja, só isso, não precisou fazer mais nada e o carrinho já estava pronto. E para fechar, eu acho que não vai ser diferente, acho que vai ser super fácil, então vem comigo para a gente fechar o carrinho. Lembrando que o Crosstail promete você conseguir fazer o fechamento com uma mão só e eu vou testar aqui com vocês. Então primeiro de tudo, vou travar o carrinho, que fica mais fácil para a gente fazer o fechamento. Tem uns dois botões aqui nessa parte de cima do guidão. Vou pressionar os dois aqui com uma mão só e jogar o carrinho para trás e ele vai fechar e ainda vai ficar de pé, tá bom? Então ele promete ficar de pé também. Super prático, dá para você guardar ele aí em qualquer canto. Não achei um carrinho muito grande fechado, é um tamanho ok. E também tem a travinha de segurança para a gente fechar aqui e deixar o carrinho travado, tá bom? Então, para abrir, mesmo passo a passo, destravei e vou puxar aqui a alça. E o carrinho tá pronto, montado, pronto para passear. E vocês viram a importância de fazer com o carrinho travado? Porque ele não vai para frente nem na hora de eu fechar e nem na hora de eu abrir. Então, pessoal, agora eu vou fazer a instalação do bebê conforto no carrinho, tá bom?
Então, o bebê conforto, ele já vem com os adaptadores, olha só, aqui na lateral. Então, é só a gente fazer a instalação junto do carrinho e vamos lá fazer essa instalação, tá bom? Apoia e vai fazer a adaptação aqui do lado. Então, é só a gente puxar aqui um pouquinho para trás. Ele é um pouco complicadinho de colocar, tá? Mas é bem fácil, bem prático. Conectei do outro lado e ele fica bem presinho, tá bom? É um pouco trabalhoso de colocar, não é difícil, é super facinho para tirar. Vou fazer aqui com vocês. É só a gente pressionar pro lado e puxar para cima. Então, para tirar é um pouco mais fácil. Olha só como fica com o bebê conforto, muito fácil. Dá até para usar a capota também. E ele vai ficar assim, travel system, tá bom? Quando é o carrinho acoplado com o bebê conforto. Lembrando que para colocar e tirar, mesmo esquema do freio, é sempre bom fazer com ele freado, tá bom? Bom, e agora eu vou mostrar para vocês como que a gente vai colocar o bebê conforto aqui na base, tá bom? Então, primeiro, pegar aqui o bebê conforto. É bem prático também, tá bom? Encaixar primeiro aqui nessa parte da frente, então, e empurrar na parte de trás. E olha só, já tá acoplado, pessoal, ó. Presinho, super fácil. Lembrando que aqui, pra mostrar que tá encaixado corretamente, tem que estar da cor verdinha, tá? E uma dica extremamente válida também, que a gente pegou aqui nos comentários, é que pra deixar no carro, não é necessário dar capota, certo? Porque quanto mais visibilidade a gente tiver do bebê, melhor. Então a gente também indica o uso do bebê conforto com a base e atrás, se não tiver supervisão de ninguém, utilizar sem a capota. E olha como é fácil tirar também a capota. E pronto, já tirei e dá para utilizar. E aí, pessoal, o que vocês acharam do Crosstail? Conta aqui pra gente nos comentários. Se você já sabia que era essa praticidade toda, se você já sabia que tinha esses três itens que dá para você juntar e fazer um combo muito legal e que vai facilitar o dia a dia aí do passeio para vocês. Conta pra gente. Vocês já têm Crosstail ou você tem outro carrinho da Galzerano que é prático igual o Crosstail? Deixa aqui nos comentários que a gente vai estar olhando tudo. De novo, passando a agradecer por você ter assistido o vídeo até o final aqui com a gente. Estamos gostando da interação de vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida referente ao carrinho, ao bebê conforto ou à base, é só deixar aqui nos comentários, tá bom? E a gente vai trazer mais vídeos como esses aqui pra vocês, tá bom? Então não esqueça de curtir e de continuar seguindo a gente, tá bom? Tchau, até a próxima! Bem, é muito fácil acoplar a bandeira... Opa!